E aí, galerinha do canal, mais um serve pra gente aí seu tempero aqui, não só do Ivar. Mostra pra você aqui a serva. Acabei de fazer ela agora, hein? Botei milho, milho amarrado aí. Botei a goiaba, botei abacaxi. Vamos ver o que vai dar aí na frente aí. Serva já tá pronta já. Botei mandioca também. Um abraço aí pra todos os inscritos do meu canal. Tamo junto, galera. É nóis. Caçador, eu tiro certeiro. Tempero, vou tirar essas duas varas aí. Ela está certa. Tô aqui com um parceiro aqui. Voltando aqui. Falou, gente.